Olá, meus amados, queridos espectadores do canal No Foco da Verdade, espectadores do YouTube, internautas de todo o nosso Brasil. Estou aqui de volta, eu, Thiago, do canal No Foco da Verdade. Desculpe a ausência desses muitos dias que eu fiquei sem gravar, mas mesmo assim não deixei de pesquisar e olhar assuntos novos. Não novos, né? Assuntos que já vem no seu curso em andamento, não parou, a agenda global não parou. As dadas mudanças que em ritmo acelerado não deixou de acontecer. E estava olhando materiais, né? E canais de outros irmãos. E estava olhando aqui o canal do irmão, e o irmão estava analisando uns vídeos do nosso amado irmão Patrick Granja, do jornal A Nova Democracia, lá do Rio de Janeiro. E ele estava analisando um vídeo, né, desse irmão Patrick Granja, que ele pega e grava na íntegra as manifestações e embate da população com a polícia militar, com o sistema, né? E estava dado momento, já tem publicações no meu canal referente ao manifesto Fora Dilma, né? Tem análises também, postei também no meu blog, no FaceDF, blogspot.com. E a gente vê a dada alienação do povo, mesmo que manifesta, mas a manifestação dentro do contexto que o sistema passa para o povo, até em maneiras de se vestir e até em requerer algum direito. Eles requerem algum direito baseado no que o sistema quer. Infelizmente o povo é alienado, mas vamos fazer o possível para informar essas pessoas. Então aqui eu vou analisar um vídeo aqui do Patrick Granja. Então em dado momento eu vou botar na tela do visor, vocês vão visualizar. Se a questão de edição de vídeo tem que aprender, então vamos lá. Nas últimas semanas, a militarização do Complexo da Maré, na zona norte do Rio, deixou várias vítimas. No dia 12 de fevereiro, um carro com 5 tripulantes foi fuzilado por soldados do Exército. Vitor Santiago, de 29 anos, segue internado em estado grave. Na mesma favela, a Vila do João, no dia 20 de fevereiro, um operário foi baleado e morreu. No dia seguinte, 21 de fevereiro, uma Kombi foi fuzilada por militares do Exército e 5 pessoas ficaram feridas. Na noite de ontem... Meu amado, aí a gente vê, né? Como diz o amado lá do outro canal, o irmão Rubens, Patrick Granja não tem mais ou menos a noção do que ele está relatando. Ele acha que é só um acontecimento centralizado ali na região do Rio de Janeiro, mas não vê que é uma questão global. Meu amado, isso são aspectos da nova ordem mundial. Hoje as pessoas veem essas atrocidades de maneira negativa, mas quando a nova ordem mundial ela for consolidada, isso é a coisa mais normal do mundo, meus amados. Não é? As pessoas que ficam alheio à mídia em si, a mídia que é nos apresentada, apresenta no mínimo aspectos dessa notícia segundo a manipulação deles. Mas o povo não tem a real noção do que está acontecendo em si. Isso é aspecto da nova ordem mundial. As pessoas têm que se acostumar. Isso é uma maneira de moldar as pessoas por um novo conceito de vida, meus amigos. As pessoas têm que serem cozinhadas, né, em água morna, para ir se adaptando, para a questão humana morrer nos nossos corações, no nosso entendimento. Cada dia que passa as pessoas estão mais frias. Eu trabalho no hospital e num dado momento, quando eu comecei a trabalhar na área da saúde no hospital, quando eu vi uma pessoa que acabava de falecer, eu ficava
triste, ficar chateado. Mas você está acostumado a ver aquilo numa sequência mais larga, você acaba meio que se adaptando e entendendo. E as pessoas, dada a muita violência, sendo ela violência no seu cotidiano, né, próxima àquelas pessoas que às vezes moram num bairro violento, elas acabam se adaptando a isso. Isso, meus amados, é a ordem pelo caos. Esses acontecimentos, esses criminosos, esses crimes, essas atrocidades, elas não acontecem aleatoriamente. Isso foi uma das armas letais que o sistema, desses venenos mortais que o sistema põe no nosso meio, para cada vez mais nos desumanizar, para cada vez mais nos tornar robô, né? Controlado pela sua mente maligna. Então vamos continuar aqui, vou colocar esse vídeo, vamos analisar até o final, e vocês vão ver aspectos da nova ordem mundial que está acontecendo. Se a polícia ela agride criança, agride idoso, agride um deficiente, hoje é visto com maus olhos para a população. Mas seguindo o curso da nova ordem mundial paulatinamente, isso vai cada vez se tornando mais normal. As pessoas vão achar isso com um conceito mais um conceito mais normal do que isso acontece. Isso é normal, isso é do cotidiano, isso acontece. Mas lá atrás isso era visto como uma atrocidade, uma desumanidade muito grande, não é? Então, isso aí, na nova ordem mundial, meu amigo, criança, idoso, deficiente, não é? Para eles não há motivo. O motivo é o quê? É seguir o curso da agenda global. Então vamos continuar. Revoltados, moradores fizeram um protesto pacífico. No acesso da Avenida Brasil, a linha amarela, moradores tentaram fechar a via. Todo mundo entrando aí! Mesmo sem serem hostilizados, policiais usaram spray de pimenta. Spray de pimenta no gado, spray de pimenta na população. Isso há alguns anos, em algumas décadas passadas, isso era visto como um absurdo, tremendo, era visto, né, com mais normalidade. A pergunta é essa. Há 20, 30 anos atrás isso era visto com maus olhos, ou isso hoje é visto com o curso a ser seguido? Mas o gado alienado com a televisão, com novela, futebol, né, com a escola de samba que vai passar, com a rainha da bateria que vai esse ano, será que a fulana de tal vai ganhar? A rainha da bateria da escola de samba? Qual a escola de samba que vai ganhar? Com esses ópios que as pessoas estão alheios, elas não vão perceber a mudança das coisas como acontece. O rio segue o seu curso, passa por debaixo da ponte se as pessoas perceberem. Não é? As pessoas não percebem as mudanças. As pessoas não percebem o perigo que há de vir, né? Aí o gado ele vai berrar, ele vai mugir, ele vai reclamar. Mas isso vai acontecer, meus amigos, não é? Será que o Jornal Nacional vai passar isso? Não vai, meu amigo. Acompanhe o Globo Esporte, acompanhe o Esporte Espetacular Fantástico, acompanhe lá o programa lá da Record, da Bandeirantes. Então você vai ter uma formação correta do que vai acontecer, não é? Então as pessoas, elas brigam. Isso dado ao momento, se for o quê? Uma metamorfose, uma injeção letal na mente das pessoas do quê?
Existe a população comum da sociedade e existe também o ser humano, mas que está uniformizado, que está a serviço do sistema, mas que são seres humanos. As pessoas não veem que aquelas pessoas estão trabalhando e seguindo ordens dentro do contexto do sistema, de descer o cacete no povo, de jogar bomba no povo, jogar gás lacrimogêneo na cara do povo. É bomba. Esse negócio de bomba de efeito moral não existe. Isso é bomba mesmo, é granada de plástico, é bomba. Bomba no povo. Então para eles é o quê? É a ordem, né? Ordem dada, missão cumprida, como diz o filme do sistema. E o povo fica aí querendo brigar por uma coisa que não tem como brigar. As pessoas têm que aprender a lidar com o sistema. Não tem como bater de frente com eles. Então, fica aí o povo esperneando, não é? Fica o povo reclamando, murmurando e cacete no espinhaço do gato, né? Chicote, né? Chicote regado com muito sal e vinagre para a dor ser mais intensa e cruel. Vamos continuar analisando o vídeo do nosso queridíssimo Patrick Granja, do jornal A Nova Democracia. Já jogou spray. Jogaram spray no rapaz! Meu Deus do céu! Jogaram spray no rapaz! Isso é um absurdo, meus amigos! Isso é um absurdo! Jogaram spray no rapaz! Jogaram spray! Amanhã vai ser no idoso! Amanhã vai ser na criança! Amanhã vai ser no deficiente! Deficiente! Bum! Bomba neles! Idoso! Bomba neles! É negro, pior ainda, meus amados. Na nova ordem mundial, o negro e o pobre, ou pobre e o negro, ou pobre e negro, vão ser os primeiros a sofrerem na redução populacional. Vão ser os primeiros a serem eliminados. Entendeu? Nós, eu, pobre, que devo ter descendências de negros, ser mestiço, vamos ser os primeiros a serem deletados desse jogo cruel e implacável para nós meros mortais. Eu vou dar um pequeno adendo aqui no meu trabalho. Meu querido, amado, um colega meu, meio que tentei relatar essas questões lá no meu trabalho, né? Uns pararam para ouvir, uns já torceram o nariz, já foi se envolver em outra coisa. E eu mostrei lá o site da FEMA, os caixões, os campos de concentrações. E também falei que era, né, segundo o nosso querido amado irmão Rubens, ele que fala isso. Essa é a informação da fonte dele. Eu acompanho o irmão Rubens Sodré, então eu vou falar que essa fonte minha, não sou hipócrita em falar que essa fonte é dele. Ele que falou veementemente, está sendo taxativo, que os campos de concentrações aqui no Brasil serão os estádios de futebol. E ele até falou, é mesmo, isso aí é. Só que o camarada não quis se adentrar muito nesse assunto. As pessoas querem viver nesse mundo de fantasia, onde nada acontece, onde tudo é perfeito, que tudo acontece por acontecer, que tinha que acontecer. Aí eu, propositalmente, comecei a falar de futebol, ele se interessou no assunto. Se tratando de alienação, as pessoas, elas, não, eu quero ser alienado, não quero ser esclarecido das coisas. As pessoas têm que entender, meu pessoal, que você sabendo dessas verdades, não precisa mudar sua vida por completo, comprar armas, se armar até os dentes, formar um exército. Ou seria até bom se as pessoas acordassem, o mundo todo acordasse e armasse um exército e fosse até essas famílias podres, as sociedades secretas do Illuminati, e eliminasse elas. Pô, louvável seria isso, até eu estaria no meio.
Mas isso não vai acontecer, o povo é alienado, e vai acontecer o que está escrito segundo o que o Criador predeterminou. Então as pessoas não vai ter como, as pessoas não tem como. Você tá militando contra ninguém, ficar... Não, pessoal, você guarda essa verdade para si, igual eu relatei em outros vídeos. Não fique cobrando justiça de quem não tem que ser cobrado. Tem que trabalhar ser um escravo remunerado? Infelizmente, tenha. Se você não quer ser um escravo remunerado, procura um jeito de você ser independente, de trabalhar num ramo que você consegue, né, um ramo, no seu ramo de trabalho, e seja um empreendedor, uma pessoa independente que consiga trabalhar sem estar debaixo dessas indústrias, dessas empresas, desses Illuminati. Porque com a terceirização a questão humana vai ficar mais difícil. Eu trabalho, eu vejo que a questão humana, as pessoas, quando ela atinge o alto escalão nas empresas de um cargo de chefia, elas têm que, infelizmente, sem querer, ser um pouco desumana. Mas as pessoas que eu trabalho, por mais assim que elas obedecem ordens, elas procuram sim ter uma parcela de humanidade. Mas no âmbito total, no cômbito geral, tem que ser desumano. Né? Se tratando de CNPJ, a humanidade, a questão humana, ela fica a segundo plano, terceiro, quarto, cinco, último plano. Então as pessoas, meus amados, precisam, se eu essas verdades para você, siga, não cobre, não fica cobrando a justiça da Dilma, esquece aqui em Brasília o Hollenberg, o governador passado, o Agnello, esquece, são só bonecos, são só empregados, entendeu? São só mais uma peça na engrenagem, né? Deixe de ser alienado, seja uma pessoa mais esclarecida. Quer assistir a televisão? Assista, mas assista com a visão aberta, um olhar crítico, e fale as verdades para as pessoas, mas siga o seu curso normal. Dado o cumprimento de profecias, independente de quando a profecia do Criador ela se consolidar, e as pessoas se prevenir, se precaver de situações surpresa e desagradável. Então, pessoal, é isso. Eu convido a vocês deixar de ser cego. Simplesmente isso. É tirar a cegueira. E continue na sua vida, no seu curso que deve ser seguido. Então, voltamos em seguida para a segunda parte dessa análise do vídeo do nosso querido amado Patrick Granja.